Você pôde. Nós já estávamos praticamente com tudo no papo e você decidiu estragar tudo por conta de uma crise idiota de consciência. Não foi uma crise de consciência idiota. Eu só não vejo razão para fazermos isso. Escuta, o nosso pai não ia com a cara do Sr. Pierre e decidiu infernizar a vida dele só por isso. E o nosso pai morreu. Ele não tá mais aqui. Nós não precisamos comprar uma rixa idiota que nunca sequer existiu. Mas é o desejo do papai. Ver o Sr. Pierre em ruínas. Então que se dane o desejo do papai. Eu não me importo com essa baboseira. Eu já disse que não quero fazer parte disso. Qual o seu problema? Eu não tenho problema nenhum. Vai mesmo me obrigar a começar a introduzir o Lucas nos meus planos? Ele é só uma criança. Deixa o Lucas fora disso. Isso tudo é por conta daquele ruivo idiota, não é? Olha só pra você. Tá caidinho de amores por aquele verme idiota. O Thomas é gentil, é meigo, fofo. Ele me trata com carinho. Não é justo que ele sofra por nossa causa. E você tem razão, irmão. Eu tô caidinho de amores por ele. O plano inicial era que eu fingisse o romance com o Thomas até que ele se apaixonasse por mim, para que a gente tivesse acesso livre ao Recanto da Maçã e tudo mais. Mas acontece que fui eu que acabei me apaixonando por ele. Eu não quero fazer nada que o prejudique. Eu não vou fazer nada contra ele. Nunca mais. Nem contra o pai dele, nem contra o Recanto, nem contra ninguém. Você tá sozinho nisso, Edmundo. E o que vai fazer? Contar tudo pra ele? Idiota. Acha mesmo que o Thomas vai querer algo com você depois que ele descobrir a verdade sobre o que aconteceu? Acha que ele vai continuar te amando se descobrir que o romance entre vocês dois era fingimento? Pode até ter sido fingimento no começo, Edmundo. Mas depois não. Eu gosto do Thomas. Eu me apaixonei. E é por isso que eu terminei com ele. Sei que não sou digno de estar com ele. O Thomas merece um amor puro, inocente e lindo, assim como ele é. Você me dá nojo. Você pode dizer o que quiser, irmão. Nada do que disser vai ser pior do que o fato de eu ter perdido a única pessoa que gostou de mim de verdade. Pois é, a Ivy me surpreendeu quando me pediu e eu confesso que fiquei tão feliz. Não consegui dizer não. Realmente, essa aí gritou a noite inteira, falando tipo, não, Ivy quer dizer sim, aí mesmo, ui, ui, a noite toda, gente, vocês não fazem ideia. Ah,
Atazes, não diga essas coisas. Ué, tô mentindo? A noite foi bem longa pra essas duas aí, e quem se fudeu fui eu. Não consegui nem pregar os olhos de tanta gemessão. E eu nem sei se essa palavra existe, mas foi basicamente isso que aconteceu. Estou feliz por vocês duas, especialmente por você, Mila. Você merece alguém que goste de você de verdade e que te trate como prioridade. Você merece um relacionamento com alguém bacana. Pensei que vocês estranhariam, sabe? Já que eu nunca fiquei com outra garota antes. Bom, não deixa de ser novidade. Mas o mais importante é você estar feliz. Você está feliz com seu relacionamento com a Ivy? Eu estou, e muito. Pra ser sincera, mal consigo descrever o quanto. Não se preocupem, eu vou cuidar muito bem da Mila. É, igualzinho você cuidou dela na noite passada. Só se ela quiser. E se eu disser que eu quero? Já vi que eu vou ter que arrumar outro lugar pra dormir essa noite. Dorme na minha casa, gatinha. Vai ser o maior prazer. E correr o risco de acordar com você em cima de mim? Não, obrigado. Prefiro ouvir a Ivy e a Mila gemendo a noite inteira. Ah, tá vendo como ela me renega? Bom dia, meninas. Bom dia, Felipe. Ué, onde está o Thomas? Ele não vem hoje. Não está se sentindo bem. O que ele tem? Bom, pra começar, o Eduardo terminou com ele ontem. Ele ficou péssimo. Quando cheguei em casa, o Thomas estava se esbaldando de chorar. Desesperado, fiquei puto, óbvio. E então resolvi ir atrás do Eduardo para tirar satisfação do que tinha acontecido. Para resumir, quando cheguei lá, os gêmeos estavam discutindo. E eu acabei gravando a conversa. Ouçam isso com atenção e até o final. O nosso pai não ia com a cara do Sr. Pierre e decidiu infernizar a vida dele só por isso. E o nosso pai morreu. Ele não tá mais aqui. Nós não precisamos comprar uma rixa idiota que nunca sequer existiu. O que eu faço agora? Olha, tu tá com a faca e o queijo na mão, meu irmão. Resolve logo a parada. O que ela quis dizer é que você tem a solução em mãos. Felipe, o Thomas, ele se apaixonou pelo Eduardo. E é por isso que ele tá sofrendo. E o Eduardo, ele tá sofrendo porque se apaixonou pelo Thomas também. Pra início de conversa, o Eduardo é um Dantas. Pra ser honesta, é possível ver que o Eduardo está sofrendo. Me parece que ele tem apenas cumprido com as ordens do irmão dele. Mesmo assim, ele aprontou com a gente. E ele estava ajudando o Edmundo em algum plano maluco para prejudicar o Recanto. O Eduardo ama o Thomas. E ele o ama de verdade. Dá para perceber pela conversa. Como pode ter tanta certeza? Eu sei que vocês estão na defensiva. Mas o Eduardo estava sendo sincero na ocasião. Ele mesmo disse que não quer ficar aprontando com o Sr. Pierre só por birra do pai dele. E mais, ele deixou claro que não quer fazer parte das ladainhas do irmão. Eduardo também expressou o que sente pelo Thomas. Ele está apaixonado. Ele terminou com o Thomas por não se sentir digno do amor dele. Provavelmente porque o relacionamento deles teve início graças ao plano do Edmundo. Mas ele se apegou e se encantou pelo Thomas. Então, viu o quanto estava sendo injusto. Pra ser honesta, acho admirável o que ele fez. Ele começou mal, mas foi honesto com todos quando aquilo começou a sufocá-lo. Ele é uma pessoa muito corajosa. Mesmo assim, eu não gosto dele. Olha, quem tem que gostar do Eduardo é o Thomas. É só isso que eu vou falar. Mostra a gravação pro Tomás e arruma um jeito dos dois se reencontrarem pra conversar. Os dois estão sofrendo porque não sabem sobre o que o outro sente de verdade. Precisamos ajudá-los a descobrirem sobre os reais sentimentos deles. Meninas, vocês não podem simplesmente se esquecer de tudo que os Dantas já causaram na vida do Sr. Pierre.
Mas, e se isso foi uma oportunidade de nós acabarmos com todas essas desavenças? Uma união entre os dois traria tempos de paz, não acham? Ainda mais se eles se gostam tanto. Bom, eu partilho da opinião de que o amor pode resolver tudo. Vocês acham mesmo que esse romance entre os dois é real? E pode consertar tudo, inclusive todas as implicâncias deles contra o Sr. Pierre? Nós achamos. Muito bem. Então, depois do expediente, eu vou falar com o Thomas e vou dar um jeito de levar ele lá no Parque Central, perto do lago. Preciso que vocês deem um jeito de levarem o Eduardo pra lá também. Deixa comigo, eu faço isso. Ah, Tessis, você tem certeza? Ah, eu posso ser bem convincente quando eu quero, você sabe. Então eu vou com você. O quê? Nem pensar. Eu não quero ninguém olhando pro meu bumbum trevoso enquanto eu caminho, não. Espera, como é que você sabe que eu olho seu bumbum trevoso? O olho do meu cu. Ele viu e ele me contou. Ah, essas duas. Muito bem, todos ao trabalho. No fim do expediente, daremos início à nossa missão. Ei, Thomas, você tá se sentindo melhor? Meu coração tá doendo. Eu imagino. Sabe, eu sei que não sou a pessoa mais interessante do mundo, sei que também não sou mais esperto e inteligente, mas eu realmente estava feliz durante os dias que estive com o Eduardo. Foi mágico, como se fosse um conto de fadas. Eu estava muito feliz, muito mesmo. Mas então, ele terminou comigo e foi embora. Com certeza eu fiz alguma coisa que deixou triste. Só que eu sou muito lerdo e não consigo perceber o que aconteceu. E isso tá me deixando maluco. E se eu te dissesse que você não fez nada de errado? Diz isso porque tá tentando me consolar? Não exatamente. Digo isso porque sei o que aconteceu. Thomas, você ama o Eduardo? Você tem certeza de que é isso que você quer? Um relacionamento com outro cara? Especialmente com um Dantas? Você sabe que os Dantas sempre odiaram o Sr. Pierre, não sabe? O Eduardo é diferente, eu sinto isso. Eu sei que ele é diferente. Ele é uma pessoa boa. Eu queria continuar namorando com ele, porque eu gostei do tempo que ele e eu passamos juntos. Foi mágico. E eu queria mais ou menos como aqueles que ele e eu tivemos. Eu nunca fui tão feliz. Muito bem. Thomas, eu tenho algo pra te mostrar. É sobre o Eduardo. Ora, ora, o meu grande amor, minha linda musa gótica, finalmente veio me visitar. Imagino que você tenha vindo até aqui para me contar que me ama e que retribui as minhas juras de amor eterno. Ó, já que você tá aqui, tá na hora de você provar o teu amor por mim. De fato, minha musa gótica, do que você precisa? Eu preciso que você distraia sua irmã Edmundo, porque eu vou precisar dar um jeito de levar o Eduardo pra se encontrar com o Thomas pra ver se eles se resolvem logo de uma vez por todas e blá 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 blá. Eu vou ganhar um beijinho na bochecha se eu fizer isso? É claro que não. Ora, ora, tudo bem. Mas eu vou te ajudar mesmo assim, porque eu sei que o seu coraçãozinho ficará feliz. É, com certeza vai.
Me deixa sozinho, Edmundo. Eu não quero mais discutir. Eu só quero paz e silêncio. Cara, eu mal entrei aqui e você conseguiu resmungar mais do que o meu estômago quando eu tomo laxante. Puta merda. Hã? Você é uma das funcionárias do Sr. Pierre. O que faz aqui? Como entrou aqui? O seu irmão Lucas deixou eu entrar. Ele me deu uma mãozinha. O que você quer? Eu quero que você me acompanhe até o parque, porque eu tenho uma parada muito maneira pra te mostrar. É claro que não. Eu sei o que você fez, Eduardo. Felipe ouviu você e seu irmão discutindo e ele gravou todinha a conversa. Vai embora. Aí, se liga. A gente sabe que você não é ruim. A gente sabe que é teu irmão que meio que te convence a fazer as paradas que ele quer. Mas você tem a chance de se redimir. Você tem a chance de resolver tudo isso se você me acompanhar agora. Você tá sofrendo porque se apaixonou pelo Thomas. E ele tá sofrendo porque ele se apaixonou por você. A gente só quer te ajudar a resolver essa situação doida. Eu não mereço o Thomas. Eu gosto dele mais do que gosto de mim mesmo. E é por isso que eu sei que eu não mereço. Eu não sou uma boa pessoa. Olha, na verdade, quem tem que decidir isso é o próprio Thomas. Vai, vamos comigo. A gente te dá uma mão. Olá, meu querido e honorável irmão 10 segundos mais velho que o Eduardo. O que você quer? Nada, na verdade. Eu só vim dar uma checada para ver se está tudo bem com você e tudo mais. Como pode ver, está tudo nos conformes. É, eu vim te contar também que eu estou apaixonado. Por alguma menina banguela da sua turma? Na verdade, é por aquela gótica trevosa que trabalha no recanto da maçã. Ela faz o meu coração saltar de tanto encanto. Já ouviu falar dela, não já? Certamente. Eu mal desgrudo os olhos daquela confeitaria estúpida. Enfim, que ótimo. Daqui a uns 10 anos, quem sabe, você pode chegar nela e tomar um fora apropriadamente. Não diga isso, meu irmão. Ou você entristecerá o meu coração. O que foi isso? Ora, ora. Provavelmente o meu coração triste querendo sair para fora para bater boca com você por causa da sua insolência. Imbecil. Esse barulho veio da porta da frente. Pode ter sido o vento. Ou o Eduardo. Bom, ele é adulto, não tem nada demais ele sair caso tenha sido ele, não é mesmo? Ele tá no meio de uma crise de consciência. Eu não confio em deixá-lo por aí sozinho. Espera, meu irmão. Eu ainda não terminei de te falar sobre o quanto eu amo aquela gótica. Ninguém se importa, Lucas. Eduardo? Oi. Senti a sua falta. Thomas, eu... Eu sei de tudo o que aconteceu. Espero que um dia você possa me perdoar. Eu perdoo. Eu amo você, Thomas. Amo de verdade. Você pode achar loucura, mas... Eu nunca me senti tão bem toda a minha vida.
exceto quando você estava comigo. Eu sei que começamos mal. Eu sei que foi por conta de uma mentira de um plano idiota que eu tive participação, mas... meus sentimentos por você falaram mais alto. Nós poderíamos começar de novo? Dessa vez, sem mentiras? Desde que recomecemos com pizza. Eu mesmo prepararia as pizzas para você. Quantas você quiser. Uau, então é assim que candelabros se sentem. Ora, ora, se não é a personificação de toda a beleza desse mundo. Puta que pariu, de onde surgiu esse melequento? De onde é que você brotou, criatura? Oh, minha musa, eu senti a sua falta e resolvi seguir o som da sua alma chamando pela minha. Ora, ora, foi uma brincadeira. Eu perguntei pro porteiro. Ai, mereço. Puta que me pariu. Meus parabéns, Eduardo. Sabe, eu esperava muita coisa de você. Muito mesmo. Exceto que me apunhalasse pelas costas desse jeito. Você é o pior. O que eu faço da minha vida não é mais da sua conta, Edmundo. Eu não vou mais fazer parte das suas falcatruas. Está feliz, seu ruivo cabeça oca? Você conseguiu estragar tudo. Tá contente? Hein? Seu imbecil! Tudo isso é culpa sua! Culpa sua! Eu te proíbo de falar com Thomas desse jeito, você ouviu? Seu magricela! Eu te parto no meio se você levantar a voz pra ele outra vez! Deixe os dois em paz! Deixe o Sr. Pierre em paz. Para de causar intrigas na vida das pessoas e siga seu rumo. Você tá me machucando. Acha mesmo que eu me importo? Eu poderia te quebrar no meio agora mesmo. Você tem uma pegada bem forte. Ah, não. Ah, não. Não, peraí, pera, quê? Mano, o cara é masoquista, é isso mesmo, produção? E o que seria masoquista, minha deusa? Ufa, pelo menos isso o pigmeu aqui não sabe. Até bateu aquela esperança na humanidade de que as coisas não vão ser tão ruins quanto parecem. Vai pra casa que o negócio aqui começou a ficar meio adulto, moleque. Volta só quando você tiver 18 anos, beleza? Volta só de maior nessa parada aqui. Ora, ora. Parece que estou sendo expulso por algo que eu ainda não entendo. Tudo bem, meu amor. Por hoje eu irei. Mas voltarei quando eu atingir a maioridade. Eu te amo para sempre, minha musa magnífica. Cara, eu devo ter tacado pedra na cruz na outra vida, só pode. E assim as coisas voltaram ao que consideramos normal. Eve e eu seguimos namorando, e estamos muito felizes juntas. Ela é realmente tudo o que eu preciso. Confesso que nunca fui tão feliz. Thomas e o Eduardo também seguem felizes no relacionamento deles. É tão fofo ver eles juntos. Já o Edmundo, por algum motivo maluco, ele se interessou pelo Felipe. Já o Sr. Pierre, o processo de divórcio que ele enfrentava finalmente saiu e ele conseguiu direito a fim de semana com os outros filhos dele. E quanto a Bel, bom... ela e o Lucas ainda estão brigando sobre quem vai se casar com a Atasis. E a Atasis segue querendo matar os dois. Então, por enquanto, acho que tá tudo nos conformes da normalidade. Sabe... algumas coisas em nossas vidas acontecem para adquirirmos maturidade. E mesmo que aconteçam coisas ruins, nós sempre aprendemos com elas. E às vezes, a vida nos recompensa com coisas maravilhosas e inesperadas. Às vezes, a gente fica triste, pensando que a nossa vez nunca irá chegar.
mas ela sempre chega. Acontece de, às vezes, as coisas não serem como esperamos. Mas o destino sempre sabe o que é melhor pra nós. Hoje, mais do que nunca, eu entendo isso. It's human nature, baby, we can't fight it.